Obrigado aqui a oportunidade e o espaço que o nosso meu companheiro de trabalho aqui me proporcionou aqui. É um prazer estar tocando para vocês essa praia maravilhosa, esse dia lindo, esse lugar maravilhoso que Deus fez para a gente aproveitar ao máximo e cuidar do nosso mundo, das pessoas.